Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos aí à nossa sala VIP Metodologia FICUB, hoje, dia 16 de setembro de 2022. Desejando aí boas-vindas aí a todos aí que estão participando aí da sala conosco nesta sexta-feira. Muitas pessoas acabam deixando a pergunta para a gente também e por estar no trabalho acabam não conseguindo participar, mas deixa a pergunta para depois. Vê lá com a gente lá no replay do YouTube. Tudo certo, Bo? Tudo ótimo. Como está todo mundo hoje à tarde? Tudo certo. Deixa eu só colocar aqui, Bo. Tem muitas pessoas que chegam aqui para a gente agora, né? A gente voltou aí a rodar novamente também com o anúncio aí da sala VIP. Então, tem muitas perguntas aí iniciais sobre a metodologia, tá? A primeira delas, acho que é a mais padrão de todas, né? O que que seriam os indicadores FICUB e onde que ele pode ser utilizado? Indicadores FICUB. É uma suite de indicadores otimizados, né? Estão configurados são melhorias de indicadores convencionais que mostram no gráfico, qualquer gráfico financeiro, né? Onde pode ser utilizado. Qualquer gráfico financeiro pode ser day trade, swing trade, pode ser o índice, commodities, ações, opções, moedas, criptomoedas, juros. O que a gente negocia, FICUB se aplica. Essa parte de análise, né, análise gráfico, faz parte de quatro, de três ou dependendo, né, quatro pilares que a gente fala que são necessários para a gente ser vencedores consistentes, né? Então, as pessoas primeiro perguntam sobre as linhas no gráfico. Essas linhas mostram para a gente o que é o gigante, o grande, o médio e o pequeno, que eles estão fazendo. Essa é a nossa perspectiva. Eu olho para o gráfico com essa perspectiva, chamado comportamento relativo. Cada indicador no gráfico representa um fractal FICUB. Fractal é um padrão geométrico que se repete em escalas diferentes. Quando a gente olha no gráfico, então, a gente quer saber o que que esse fractal FICUB gigante está fazendo. O que o fractal grande está fazendo? O que o médio está fazendo e o que o pequeno está fazendo? Quando a gente consegue observar esses três, pelo menos, às vezes quatro fractais, entendemos o que que é mais provável no futuro, tá? É isso. A gente olha no nosso gráfico. Posso mostrar aqui para todo mundo, né? Vamos fazer isso? Vamos Vamos sim, olhar. Bo. Acho que fica mais exemplificado. Aqui, vamos mostrar aqui. Está mostrando agora? Tá sim, carregou. Índice no 15 minutos? Ah, tá bom. Então tá bom. A gente acabou de fazer essa operação hoje de manhã, né? Fizemos 38 pontos no dólar aqui. Aqui são os indicadores FICUB. E esse aqui é um indicador gigante. Essa linha verde aqui tem 1.300 candles que ele olha. Ele olha o histórico de 1.300 candles. Aí, depois, esse aqui é um fractal grande. 305 candles. Aqui é um fractal médio, 72 candles. O que a gente tenta observar? Primeiro, tem um fractal gigante trabalhando para cima? Tem. Por que ele está trabalhando para cima? Que o preço está acima dele. Então, eu tenho um fractal grande aqui, gigante aqui, que está subindo. É muito difícil a gente trabalhar contra o gigante. Então, a gente procura uma operação na direção do gigante. Depois, a gente pega esse fractal aqui, essa linha verde aqui. Percebe que essa linha verde aqui está debaixo do gigante, mas depois ele passou por cima do gigante. Nesse momento, a gente tem esse fractal grande também subindo. E aí, 72 representa o fractal médio.
e os três estão subindo. Isso a gente chama de pura tendência de alta. Enquanto o preço estiver acima dessa linha verde aqui, nós vamos procurar compras. E aí, quando ele está acima dos três, baita de uma operação. A gente entrou hoje de manhã, por aqui mais ou menos, né? Por aqui. Esse aqui foi no início do dia. Eu entrei aqui e a gente subiu 38 pontos até aqui. Depois eu saí da operação e não consegui pegar essa outra perna aqui. Mas é isso que a gente está fazendo, é só isso. Cara, quando eu tenho gigantes, opa, quando tenho gigante subindo, o grande subindo e o médio subindo, eu vou comprar. Por quê? Porque eles estão trabalhando juntos, expectativas enormes de o preço continuar subindo. Mesma coisa quando a gente está procurando uma venda. Aqui atrás, a gente tem também vendas, da mesma maneira. É difícil achar. Mas dá para achar aqui atrás, quando o preço estava abaixo do gigante vermelho, abaixo do grande vermelho e abaixo do médio vermelho. Então, aqui a gente entende que é uma forte tendência de baixa e provavelmente vai continuar caindo. Muito simples. Então, abaixo de três linhas vermelhas é venda, acima de três linhas verdes é compra, e entre linhas verdes e vermelhas é uma consolidação. Isso é uma forma de ver o mercado. Outra forma é com uma espécie de que a gente chama de mimas, né? Que a gente são muito parecidos com médias móveis. A gente faz o mesmo tipo de análise, tá? Essa linha azul representa um fractal pequeno. Essa linha dourada representa o médio. Essa linha prateada é o grande. E nesse caso, eu não estou com o gigante na tela. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui que o gigante está fazendo. Nesse caso, o gigante também está aqui, tá? O gigante está aqui. E olha como o preço caiu e caiu bem. Por quê? Porque ele está caindo no curto, médio, longo e bem longo prazo. No gigante, no grande, no médio e o pequeno. Então, a gente entra aqui fazendo o quê? Acreditando que o mercado vai simplesmente cair e continuar caindo, porque esses fractais todos estão com expectativas de queda. Isso é a definição de uma tendência. Então, quando a gente tem uma mínima, que é uma média, e um PVPC, que tem um cálculo totalmente diferente, conceitos totalmente diferentes, quando os dois indicadores estão falando da mesma coisa e a gente tem todos esses fractais trabalhando juntos, a gente sabe que a operação é segura. Tá? Então, nosso trabalho, Mônica, é muito mais esperar uma boa condição a técnica aparecer no gráfico do que assim, analisar preço em qualquer momento e decidir para comprar ou para vender. Isso é muito interessante, muito importante todo mundo entender. A gente não está querendo adivinhar que nesse momento o que o preço vai fazer, se ele vai subir ou se ele vai cair. A gente está simplesmente identificando condições técnicas no gráfico de tendência ou início da tendência ou retomada da tendência quando a gente tem esses fractais enormes trabalhando conosco para nos ajudar. E aí a gente escaneia isso e tenta entrar nessas operações. Segura peão, porque eles vão longe, né? É muito bonito ver. Bom, o Jorge está perguntando se esses indicadores precisam de atualizações. De atualizações? Atualizações, ou seja, se eles mudam com o passar do tempo. Por exemplo, você vai ter os indicadores agora, daqui a pouco você vai ter que atualizar. Não, né? Não, não mudam, não.
Não, eles não mudam há 25 anos. Só 25 anos só, né, Bo? E o que pode ser utilizado? Bo, eu vi que tem gente aqui que gostaria de usar ND3, tem gente aqui no mercado de cripto. Onde que pode ser utilizado? É, já toquei nesse assunto hoje, né? Qualquer mercado e qualquer tipo gráfico, porque o preço faz o mesmo comportamento do gráfico de 1 minuto que ele faz do 15 ou de 60 ou diário ou mensal. É, ele é fractal pela natureza, então realmente ele não muda, o comportamento dele não muda, independente do tempo gráfico ou mercado. Então, a gente pode ver vários ativos diferentes aqui. Você vai perceber que é o mesmo comportamento, né? Mesmo comportamento. Então, criptoativos, futuros de criptos, opções, ações, futuros, moedas, tudo. Bom, para falar em exemplo, o Porsche pediu para você mostrar aí o FICUB funcionando no gráfico BRFS3. A gente tem uma call de venda nessa operação. É, está perguntando aí qual que é a sua opinião aí dessa ação no curto prazo. É, a gente tem um call no momento de venda nesse ativo. O mestre Chris lançou o call aqui. Peraí, que não está carregando, Ah, não? não. Não. Perdão. Aqui. Né? Tem um call de venda nesse ativo. E por que é um call de venda? Porque ele está abaixo de uma, duas, três linhas vermelhas. Para todo mundo entender o que a gente está falando aqui, vamos colocar em termos que talvez todo mundo consiga entender. Aqui é um fractal 72, tá? PC 72, proibido comprar 72. 72 é o meu peso. Na verdade, está mais no 76 no momento, mas o meu peso ideal é 72 quilos. É, aqui é 305 quilos, 4 vezes maior, né? Mais do que 4 vezes maior. Como se fosse um gorila azul que mora no meu quintal, que tem 300 quilos. E aqui é um gigante mesmo, é um elefante, que tem 1.300 quilos. Eu não quero trabalhar contra o elefante e nem o gorila azul. Então, a gente simplesmente olha, quando eu falo de comportamento relativo, está falando assim da estrutura do preço. A gente chama isso como analogia de estar num avião acima da floresta amazônica, vendo aonde está o rio, qual é a direção do rio. A gente está vendo a floresta inteira. A floresta é gigante. Então, eu preciso entender o que está acontecendo nessas escalas maiores. A estrutura nesse ponto é que a gente está com três linhas verdes, vermelhas, perdão, alinhados para baixo. Então, a expectativa no médio prazo é para baixo, expectativa do longo prazo e o gigante são todos para baixo. Eu não estou preocupado com esses candles subindo e caindo. Eu estou querendo entender o que que é mais provável acontecer no longo prazo e quanto força está atrás disso, né? Então, você pode perceber que quando o Brazil Foods passou por baixo de três linhas vermelhas aqui, um, dois, três, ele entrou na nossa lista, no Prisma, de proibido comprar. Vamos colocar aqui, ó. PBPC, Mercado Nacional, Brasil Foods. Tá vendo ele aqui? Proibido comprar nos 30 minutos, proibido comprar nos 120 minutos. Ele está neutro no momento, no diário, porque está acima dessa linha aqui, mas ele está vendido no semanal, no 120 e no 30. Cara, PC, proibido comprar. Uma coisa que eu não vou fazer aqui é comprar Brazil Foods. Eu não posso. Eu não posso. Então, eu não preciso me preocupar. É, esse aqui, para mim, não é compra. É, mas ele não pode voltar aqui e depois voltar a subir? Pode. Ele pode. Então, ele vai subir ou não?
Pô, não sei, mas eu sei que tem três linhas vermelhas alinhadas para baixo. Se ele subir, não vai ser muito, muito alto, não. Aí ele bem provável ele fazer algo parecido com isso. Então, a gente sempre procura venda com três linhas vermelhas para baixo, como a gente procura compra nos três, nos três linhas verdes para cima. E dá para achar esses papéis simplesmente assim. Ah, aqui quais são os papéis com duas ou três verdes aqui? Dá para ver. Tem outros aqui. Ah, vamos ver. Cury 3. Pô, ele está subindo que nem foguete. O que, que as pessoas pensam, Mônica? Cara, eu não posso comprar ele aqui, não. Ele já subia demais. Ah, pode sim, porque o que está subindo vai continuar subindo. Enquanto ele fica acima dessa linha verde, vai continuar subindo. Então, a gente consegue identificar quais são os papéis realmente mais bonitos e mais fortes no semanal, para quem é um investidor, no diário, para quem é um trader. Dá para perceber também que tem muita venda aqui no mercado, não é? Dá para perceber muito mais papel com três ou quatro células vermelhas do que verdes. O que isso fala sobre o mercado? É, o que isso fala sobre o mercado? Vamos classificar pelo gráfico diário aqui, de cima para baixo, tá? Nos meus favoritos, eu tenho quatro, cinco aqui acima de linhas verdes, e cinco abaixo de linhas verdes e vários outros neutros. O resto do mercado são esses papéis que estão subindo e esses papéis que estão caindo. Olha a quantidade que estão caindo aqui também. Então, o mercado está complicado. Ele tem vários que estão subindo, vários que estão caindo e vários que estão neutro. Ah, é um gráfico feio, gráfico difícil. Mas eu vejo muito mais sangue aqui do que verde, muito mais vermelho do que verde. Isso para a gente dar uma noção de como é que está o nosso mercado. Cara, o mercado está feio, porque ele está cheio de sangue. Muito mais sangue. Então, esse tipo de coisa que a gente utiliza é muito intuitivo, não é muito difícil aprender, né, de entender. Tem mais gráfico que a turma quer ver aqui? Não, por enquanto não, porque como você está mostrando, e muitas pessoas são iniciantes, elas não sabem que ferramenta é essa que você está utilizando. É bom você explicar aí o que seria essa ferramenta e como faz para poder utilizar. Ah, isso aqui é nosso rastreador, né? Esse é o nosso rastreador chamado Prisma. A gente tem aqui o mercado nacional, o mercado americano e criptoativos. Então, você pode entrar aqui e classificar em tempos gráficos diferentes e tentar ver realmente quais são as condições interessantes aqui. No momento, quase todos os criptoativos estão caindo no curto prazo. Eles estão consolidados no gráfico diário. Esses números, eles têm significâncias, né? Mas basicamente a gente vai comprar 6 e 7, e vai vender 0 e 1. E todos os outros, 2, 3, 4, 5, a gente vai deixar quieto, não vai fazer nada, né? Então, se a gente colocar aqui o Bitcoin. O Bitcoin está em condição técnica 1 no gráfico diário. 1 é venda. Ele está no zero nos 120 minutos, proibido comprar. E está no zero nos 30 minutos, proibido comprar. Então, a gente percebe que o Bitcoin, Ethereum, eles não estão em condições técnicas viáveis para a gente pensar na compra no momento. Se não pode comprar, deixa ele cair. Quando ele para de cair, esses números vão começar a mudar. A gente pode ver esses números pelo asterisco aqui. CHZ, ele acabou de dar um candle para cima, né? Três asterisco. É potencial compra aqui, potencial compra. Matic, zero asterisco. Então, Matic está voltando a cair. Então, simplesmente classificando pelo asterisco, a gente entende quando eles estão mudando seu comportamento. ETC, Ethereum Classic. Estava 6, 7 virou 6. O que significa isso? Está caindo.
2 aqui. 2 não é importante, nem vou ver, porque 2 não é importante. Isso aqui também não tem liquidez, eu não nem vou ver. Mas olha, tem alguns aqui que acabaram de virar para baixo. Tava 1, virou 0. 0 asterisco, 0 asterisco, 0 asterisco, 0 asterisco. O que esse está me falando sobre o mercado? Está dizendo que hoje o mercado virou para baixo. E aí eu não devo comprar quando tenho essas condições aqui. Mônica, muitas pessoas não entendem que às vezes é mais importante o que não fazer. Porque você entra no mercado, você pode fazer tudo. Você pode comprar, você pode vender, qualquer ação, qualquer ativo, qualquer tempo gráfico, qualquer tamanho de posição, você pode fazer tudo. Só que algumas combinações de tudo que realmente dão certo. A maioria do tempo a gente está restrito por alguma regra dizendo que a gente não deveria fazer. Então a gente espera muito mais do que opera. E depende muito do mercado também. O mercado está bem complicado no momento. A gente está levando violinada para lá, para cá, direto nesse mercado. É muito complicado. Então, esse é o lado, gente, de análise gráfica. Esse é um pilar só dos 4 pilares que a gente desenvolve, né, e ensina. O segundo é matemática do mercado, gerenciamento de risco, capital. Desenvolvimento de um trade system matemático, estatístico. Terceiro é o mais importante. Desenvolvimento do lado psicológico, né? Do comportamento, das crenças, pensamentos, comportamentos, vieses, emoções, sentimentos que a gente tem quando a gente opera. Porque nascemos de ponta cabeça com o mercado financeiro, então é bem natural a gente fazer coisas para perder dinheiro. E para fazer as coisas certas para ganhar dinheiro, a gente tem que mudar todos esses aspectos psicológicos. Imagina que eu falo para você, você vai ter que fazer novas redes neurais dentro do seu cérebro para virar um trader de sucesso. Mas como assim? Você provavelmente tem um monte de crenças equivocadas, pensamentos equivocados, comportamentos perdedores. Ele vai ter que mudar tudo isso. Então, esse pilar é o mais importante, porque não é algo que você pode observar num gráfico, ou não é uma fórmula de gerenciamento de risco exata. É realmente uma mudança de você mesmo, né? Então, a gente trabalha muito do lado psicológico. Acontece que, para ser um bom trader, você tem que ter habilidades que normalmente, ou sempre, ao meu ver, sempre estão presentes numa vida feliz. Então, o nosso objetivo é a sua felicidade, em geral, que acaba criando sua felicidade no mercado financeiro, né? Não é o oposto. A gente não está feliz porque ganha dinheiro. A gente ganha dinheiro porque está feliz. E aí, o quarto pilar é o lado operacional. Entendendo como entrar no mercado, o que é uma compra, o que é uma venda, qual plataforma a gente vai usar, como colocar um stop loss, e aí clicando nos botões, calculando o tamanho de posição. Isso é execução disciplinada e consistente, muito importante. São esses 4 pilares, e esses 4 pilares que estão dentro do nosso metodologia FICUB. Agora, se você perguntar mais o que é FICUB, FICUB é uma comunidade. No momento, tem mais de 7 mil pessoas ativas, mais de 20 mil alunos treinados, 100 mil pessoas nas redes sociais, no YouTube, etc. É uma filosofia de viver bem, de desenvolver virtudes, pessoas do bem, desenvolvendo e fazendo o bem. Então, muitas pessoas, né, Mônica, falam para a gente depois,
Pô, cara, muito obrigado. O Bo, agora não tô mais perdendo no mercado, estou começando a acertar, mas eu queria te dizer que Ficube não só mudou minha vida financeira, mudou minha vida. E a gente tem muita felicidade e muito orgulho de escutar isso. É, inclusive essa semana você teve uma experiência bacana aí com o motorista de aplicativo, né? Eu acho que, acho não, tenho certeza, né? Tem coisas aí, a gente tem que ser rico do que o dinheiro não compra, né, pô? Então, assim, a gente tem muita gratidão, primeiro pelas pessoas aí que confiam aí na metodologia Ficurbe. Nunca vão ouvir da gente que é fácil, né? Pelo contrário, você acabou de falar aí que o mercado está difícil. Então, você precisa, sim, cada vez mais de conhecimento, de ter as ferramentas apropriadas aí, principalmente aí desse lado psicológico aí, muito bem trabalhado, para que você saiba o que fazer e, principalmente, o que não fazer dentro do mercado, para que você não tenha, como muitas pessoas chegam para a gente, né, Bo, já chega machucada, já chega perdendo muito dinheiro, o que eu faço? Aquele desespero todo, então a gente continua aí com esse trabalho nosso de estar conscientizando as pessoas aí para estar tendo esse conhecimento aí desde o início, né, Bo? É, essa é a ideia. A gente é muito bem respeitado no mercado brasileiro, mas não muito bem conhecido, porque nosso papo é a realidade sobre o mercado financeiro, e nós exigimos um entendimento pleno das habilidades necessárias para ter êxito. É como qualquer coisa na vida, né? Não existe almoço grátis e não existe nenhum milagre, né? Que de um dia para o outro todo mundo vai ficar rico. É o oposto, na verdade. É muito fácil perder dinheiro na bolsa, muito fácil perder dinheiro. E só certas combinações raros, bonitos, confiáveis, que a gente precisa esperar aparecer e estar preparado para tomar essas oportunidades. Então, realmente, gente, o mercado financeiro é um lugar cheio de picareta. Picareta dizendo que é fácil, picareta dizendo que ele anda de Porsche, de avião, de helicóptero, viajando o mundo inteiro, com pessoas bonitas na praia, festejando. Você não quer isso para você, você não quer isso para sua família. É só entrar aqui e baixar o meu aplicativo ou fazer parte da nossa comunidade. Ou compra meu curso para R$ 5.000 e você vai ganhar R$ 100.000 no primeiro mês. É tudo mentira. É mentira porque as pessoas não querem entender, eles não querem aceitar que para fazer qualquer coisa no mundo, você precisa se preparar, você precisa estudar, precisa trabalhar, precisa treinar. Vai falhar, vai ter que ter resiliência para se levantar e fazer tudo de novo até você desenvolver as habilidades matemáticas, psicológicas, analíticas, operacionais para voar sozinho. Então, como esse é o nosso papo, as pessoas trocam o canal, né? Eles mudam, eles giram lá o rádio. Cara, eu não quero escutar um americano chato com 61 anos, ex-militar, me dizendo que eu vou ter que estudar. Esse outro caso aqui é muito mais divertido. Olha só, ele anda de Porsche, ele anda de helicóptero e fala para mim que ele fez isso assim, quase assim, sem esforço. Cara, então eu vou para esse cara aqui. E aí depois eles vêm falar comigo, né? E com a Mônica. A gente fala: pô, a gente quer te ajudar. Como é que a gente pode te ajudar? É, bom, eu tinha 100 mil, agora eu tenho 5 mil. Você consegue me ajudar para recuperar? Não. Para virar 5 mil, voltar a 100 mil, você tem que fazer 20 vezes o seu capital. Você acha que isso é viável? Numa indústria cheia de profissionais, que um retorno bom é 1% ao mês, você quer fazer 2.000%? Sinto muito. Você escutou uma picareta, né?
e chegou aqui quando era tarde demais. Então, a gente está tentando o máximo possível bater. Não pode. Mas mesmo assim, as pessoas falam assim, cara chato. Cara chato. Às vezes, o seu pai não tem que ser chato com você. Às vezes, seu avô não tem que ser chato com você para você não se machucar. Então, eu tenho prazer, às vezes, de ser chato mesmo, porque o meu objetivo é todo mundo se proteger, aprender de operar corretamente antes de entrar no mercado. A gente quer que vocês voem sozinhos também depois. Então, nossa, doeu. Que tem autonomia, né, Boa? A gente não quer que ninguém fique dependente da gente. Então, você mesmo fazer suas próprias análises, você mesmo tomar aí as suas melhores decisões aí, fazendo suas próprias análises. Então, a gente fica muito feliz. E a gente tem vários exemplos aí de pessoas que estudam a metodologia a cada dia. E tem resultados aí incríveis. Boa, deixa eu só tirar algumas dúvidas aqui. O pessoal pergunta o seguinte: se essa ferramenta que você mostrou aí, no caso, o Prisma, pessoal, o Prisma, ele fica dentro do nosso gráfico web, tá? E para você ter acesso ao gráfico web, você precisa baixar o nosso aplicativo Ficube. Até deixei o link para vocês aqui no chat. Esse link é o link geral nosso do Ficube. Então lá você tem todos os links que você precisar. Então, a gente pede atenção lá às redes sociais nossas, siga apenas as que estão nesse link, tá? Nós temos, infelizmente, vários perfis fakes. Então, assim, a gente derruba um, no outro dia eles vão lá e criam três. Então, assim, Impressionante. é impressionante. Infelizmente, o Instagram e o Facebook, especialmente, eles não têm, como controlar isso. A gente também não. Então, assim, acaba pegando ali os nossos materiais, se passando pelo Bo, chamando ali no privado para poder conversar. Então, o Bo não vai te chamar no fim de semana para conversar, te oferecer nenhum tipo de investimento para você depositar R$ 1.000 e daqui uma semana você tirar seis. Então, desconfie, tá? Tudo que vem assim de mão beijada, assim, tome muito cuidado com relação a isso. Então, nós falamos constantemente com relação a isso, porque tem pessoas, sim, que acabam caindo, tá? Então, qual que é a nossa recomendação? Viu algum perfil fake ali nosso, que não seja esse? Vá lá na plataforma e denuncie, tá? Assim você acaba ajudando a gente a eliminar o que essas pessoas acabam fazendo isso, tá? Aí, voltando à pergunta, se essa ferramenta funciona para opções, e o Manuel disse que ele utiliza o gráfico RE. Ele quer saber se o Ficube também funciona no gráfico RE. Ficube funciona no gráfico Renko, sim, em qualquer gráfico. O preço não escapa do Ficube. Opções. Quando você consegue ler o gráfico com o Ficube, você percebe coisas no gráfico que a grande maioria não consegue enxergar. Isso ajuda bastante em todas as operações estruturadas, direcionais também, ou, por exemplo, a venda de vol, etc. Você consegue ver quando o preço está numa tendência forte, qual é o alvo. Você consegue entender quando ele está virando de cima para baixo ou de baixo para cima. Consegue ver quando ele está numa consolidação teimosa e o preço não vai andar lugar nenhum. Então, com essa perspectiva, acaba tendo também uma possibilidade, uma probabilidade maior nas operações de opções. A gente não quer utilizar a opção como ferramenta de alavancagem, né? Mas a gente pode aplicar Ficube em várias operações estruturadas com um resultado maior. Não está disponível para a gente no momento, mas a gente vai fazer uma coisa muito bonita. Pegar a curva de qualquer opção, vira ele do lado, bota ele no futuro, e nossa inteligência artificial desenha o futuro mais provável. Assim você consegue entender várias dimensões a mais nas opções. Mas isso está em desenvolvimento e não está pronto ainda para todo mundo. Mas quer saber, cara, se o Petrobras está prestes de explodir,
Deixa eu mostrar minha tela aqui. Quer saber se o Petrobras está prestes de explodir e você quer fazer uma compra a seco? Será que é possível? Vamos colocar a Petrobras aqui. Está vendo essas linhas verdes aqui? Sim. E está vendo o preço tocando nessa linha vermelha? É compra, é compra, é compra, é compra. Por quê? Porque ele está em forte tendência de alta, ele faz uma realização até a primeira linha vermelha. Primeira linha vermelha é onde ele decide cair fortemente, se ou não, mas como ele tem três verdes alinhados para cima, a tendência é fortemente para cima, e quando ele toca nesses pontos aqui, você já pode comprar as suas calls um pouquinho fora do dinheiro e ver como eles vão valorizar certamente dentro de 15 a 45 dias. Então, a gente tem muitas coisas que mostram operações bonitas aqui. Outro modelo aqui, por exemplo, esse outro modelo aqui. Chegam nessa zona aqui, com três linhas verdes, já pode comprar. Ou essas linhas azul e roxo caiam abaixo de zero sozinho, já pode comprar. Que é compra, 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 é compra. Aí é muito bonito. Operações direcionais, né? Vai perguntar para mim, ah, e agora Petrobras? O que vai acontecer com Petrobras? Petrobras vai fazer assim. Chega aqui e depois subir de novo. Então, assim que ele chegar nos 28 e 80, 29, 27, por aqui, quando essa linha roxa vira para cima, pode comprar seus direcionais aí, que vai dar certo. Esse é baseado em probabilidade, né? Eu não posso te dar uma garantia de nada, porque eu não sou dono do preço, ele é caótico, ele faz o que ele bem entender. Não é importante que o preço vai fazer, o mais importante é o que nós vamos fazer. Só que nós temos pontos no gráfico aqui que mostra para onde o preço vai, e a gente tem probabilidades também que mostra o que ele vai fazer depois de chegar. Então, era muito bonito, é muito poderoso, muito bonito. Funciona pra caramba, qualquer ativo, qualquer mercado, qualquer tempo gráfico. Vamos lá, para mais uma pergunta aqui. O Rogério pergunta o seguinte, a partir de qual valor podemos operar com o FICUB? Não disse o mercado. A partir de qual valor? Swing trade, day trade. Não colocou metade. Então, se você vai entrar no mercado financeiro como investidor... Oh, perdão, gente. Fiquei ontem à noite bem acordada assistindo futebol americano. Se você quer trabalhar como investidor, não como operador, não comprando e vendendo do ponto de vista técnico, mas simplesmente investindo no futuro. Cara, se tiver R$100 por mês, coloca. Se tiver R$50 por mês, coloca. Coloca e vai aportando todo mês. Daqui uns 10 anos, você vai ver a bola de neve que virou. Se você quer entrar e sair da forma técnica, no swing trade, eu acho que uns R$20 mil é bom, porque você vai dividir esse capital em 10 ativos diferentes. Se você quer aventurar no day trade, primeiro se prepare, tá? Não entra no day trade sem estudar, sem praticar, com muito tempo na tela. Não faça isso não, tá? Mas se você quer entrar e operar no day trade, muitas pessoas acham que eles podem operar com R$300, R$500, R$1.000. E isso é uma armadilha da indústria financeira. Isso é para você perder 500 e depois colocar mais 500 e perder, mais 500, perder. De repente você percebe que perdeu 10 vezes R$500, R$5.000. Né? É uma armadilha do mercado financeiro, na indústria financeira,
de você de oferecer você lucros astronômicos através de alavancagem. Mas isso é a maneira mais rápida para perder seu dinheiro. Com a volatilidade que a gente tem hoje em dia, vamos supor que o dólar ele anda 10 pontos de um stop, 10 pontos em um contrato, tá? 10 pontos em um contrato são R$ 100. A gente vai operar, a gente vai arriscar 1% do nosso capital em cada operação. R$ 100 representa 1% de R$ 10.000. Então, se você quer operar o dólar no day trade, um contratinho só, e ainda operar dentro dos parâmetros de gerenciamento de risco prudente, você tem que ter R$ 10.000 para operar um contrato do dólar. No mini índice, o stop hoje em dia é de 300, 400, 500 pontos. 500 pontos com um contrato é R$ 100. Então, você tem que ter R$ 10.000 para operar um contrato do mini índice. E as pessoas falam, ah, mas eu vou para a corretora falou que com R$ 70 eu posso operar um contrato. Então, tá bom, então ele vai pegar seus 70, você vai colocar mais 70, ele vai raspar. Você vai colocar mais 70, ele vai raspar. Então, muito cuidado com essa questão de alavancagem. E de milagres, né? De mentiras da indústria financeira, porque como qualquer outra, assim, ser vivo na natureza, né? O krill, né? O camarão, ele não come plâncton. Aí os peixinhos comem os camarões, e os peixes maiores, os peixinhos, e os tubarões, os peixes maiores, e a orca, os tubarões, cara, é assim no mercado financeiro. Não seja um plâncton botando R$ 70 para ser comido imediatamente. Não faça isso, tá? A verdade dói, né, Bo? Essa que é a verdade, não existe outra verdade com relação a isso. Vamos tirar a dúvida aqui do Alexandre, também tem uma pessoa também aqui que me perguntou a respeito disso, com relação se existe algum curso para poder aprender a metodologia FICUB. Existe sim, tá? Chama-se Redescobrindo o Preço, ele não é só um curso, ele é um projeto. Por que um projeto? Porque ele une o curso em específico, mais as ferramentas, as recomendações que o Bo já mencionou aqui na sala VIP hoje. E esse projeto nós disponibilizamos aí ao público 3 vezes ao ano apenas, tá? Então, lá para volta aí do início de novembro, nossa previsão aí da nossa última turma de 2022, geralmente a gente sempre faz início de dezembro, mas esse ano especificamente aí nós temos aí a Copa do Mundo, né? A partir de novembro, ali no final de novembro, que vai emendar em dezembro afora. Então, provavelmente a gente vai adiantar essa edição aí para princípio do mês de novembro, 10ª turma, tá? Vou deixar para vocês aqui o link de acesso para você poder colocar o seu nome e o seu e-mail para você receber todas as informações aí a respeito, tá? Respondendo a pergunta do Alexandre, se dentro do curso tem alguma aula sobre o Prisma, tem sim, viu, Alexandre? Tem sim. Também tem aula aí sobre todos os indicadores, tem aulas aí vastas, mais de 40 horas de aulas gravadas para vocês aí, bastante também sobre a parte psicológica, que é muito importante, as pessoas às vezes não dão valor a isso, quer ir lá para a prática direta, mas não acaba não dando certo, acaba voltando para poder assistir às aulas. Então, é importante que vocês vejam também a parte psicológica e não somente a teoria, né, Bo? Muita gente quer começar para ontem, né? O gráfico financeiro é tudo bonito no passado. Né? A gente consegue ver o que aconteceu. Um picareta fala assim: estava lógico, estava na cara. Você não viu? Você não viu que estava XYZ aqui, esse setup aí? Né? Você não viu? Deixa eu mostrar para todo mundo a simplicidade também. Você pode utilizar mais sofisticado ou mais simples se quiser, tá? Lembra que a gente fez esse modelo de Petrobras aqui? Cima, com três linhas verdes alinhadas para cima. E como é que ele estava com as mimas? Mimas simples, tá?
Essa aqui é o grande. É o gorila de 610 quilos. Aqui, 144, nesse caso, é o médio. Linha dourada, por quê? Essa linha dourada é onde a gente vai decidir realmente de comprar ou vender. Olha o que acontece, essa linha azul também, acima do dourado. Então, posso olhar numa outra perspectiva. Dourada, acima de prateada, o grande está subindo. Azul, acima do dourado. Dourado, o médio, está subindo. E 8, acima de 34 e abaixo de 34. Aqui é o ruído do mercado. Mercado respirando. Inspirar. É, ele está simplesmente respirando. Mas o que nunca mudou? Esse azul continua acima do dourado. Esse dourado continua acima do prateado. E a gente está, essas linhas ficando cada vez mais distantes um ao outro. Então, eu tenho confiança que eu só quero comprar aqui, porque esse curto prazo, ele pode cair. Pode subir. Ele pode cair e depois voltar a subir. O que acontece quando ele cai? Esse aqui não muda, esse aqui não muda. Então, o grande e o médio estão trabalhando juntos, mas quando ele vira para cima, está todo mundo verde. Então, pura tendência de alta, eu vou comprar aqui, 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 aqui eu vou stopar, aqui. Mas nenhuma vez eu falei que eu vou vender. Eu não vou vender porque o grande está para cima, o médio está para cima, e o pequeno está para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima. O que que a gente faz no FICUB? A gente aposta em realmente quem tem força, inércia, né? Poder. São o grande e o médio. Então, é outra maneira de ver, com um indicador diferente, mas o conceito igual. Qual é o grande problema? A grande maioria faz o quê? Ele estuda candlestick. E ele acha que cada movimento aqui é importante. E esse aqui é só ruído, gente. Só ruído. Então, ele estuda candlestick e quando sobe aqui, ele compra, mas quando vira aqui para baixo, ele vende. Aí ele fica com medo e aqui ele não sabe o que fazer. Cara, esse aqui que eu mencionei, isso é normal, comportamento de preço. E o preço simplesmente respirando. Ele é vivo, ele precisa respirar. O importante é se ele vai com maior probabilidade subir ou vai maior probabilidade cair. E eu vou te falar, essa condição técnica aqui é proibido vender. E esse mesmo papel nessa condição técnica é proibido vender. Então, você sabe, pelo menos quando o preço entra nessa situação, que só vai procurar compra. Quando ele vira para cima, é compra, é compra. E vê para onde vai. Vai para a lua, cara. Vai para a lua. Aqui, ó, vai fazer assim. E depois vai fazer assim. E você vai comprar aqui. Tá? Talvez ele caia até esse nível aqui. E você vai comprar ali. Ou você pode entrar aqui para ver aonde tem o suporte, né? Ah, eu consigo ver aqui que eu tenho suporte aqui e aqui. Então, primeira tentativa da compra vai ser aqui. Se ele virar para cima, opa. Se ele virar para cima, aqui eu vou tentar uma compra. Se ele não virar para cima, eu vou comprar aqui. Então você sabe disso, você consegue ver isso. Você sabe sua operação. Sabe a sua operação, você sabe o alvo, você sabe o risco. Sabe tudo. É, pode ser tão simples que você quiser. Se quiser colocar uma linha só no seu gráfico e fica do lado correto dessa linha, dá para fazer. Dica para todo mundo. Cai fora do candlestick, rapaz.
Você vai ficar olhando no ruído o tempo inteiro. Você vai olhando assim, eu respirando. Mas eu não vou a lugar nenhum. Eu vou falar assim, pô, sai daí, cara, faça alguma coisa. Você está com perspectiva errada. Saiba se existe o gigante, saiba o que o grande e o médio estão fazendo, fica do lado desses caras aí, porque eles vão te ajudar. Então é isso, o tempo hoje passou voando. Agradecer a todos aí pela participação. Lembrando que eu e o Gol estamos aqui toda sexta-feira, de meio-dia a 1 hora da tarde. Participe quantas vezes você quiser, a casa vai estar sempre aberta. O modo de participar é sempre o mesmo, a gente sempre manda aí o e-mail convidando vocês para estar aqui conosco aqui toda sexta-feira. Venha, se você já estiver preparado, você quiser dar um passo à frente aí, já está decidido. Deixei o link aí para você se inscrever gratuitamente aí na lista VIP da próxima turma aí do projeto Redescobrindo o Preço, para você entender um pouco mais aí sobre a metodologia FICUB. Daqui a pouco também nós vamos disponibilizar o replay dessa sala lá no YouTube, então você pode ir lá assistir quantas vezes você quiser, ajude-nos também divulgando aí para os seus amigos, familiares que se interessam pelo mercado financeiro aí. Então, sempre imenso prazer receber todos vocês. É isso, boa, mais uma sala aí. Toda sexta-feira, meio-dia, estamos aqui. E isso é para abrir nossa casa, convidar você para entrar e entender o que, que a gente faz, como a gente pensa. Saiba que primeiro a gente é do bem e a gente quer seu bem. A gente não está aqui para vender produtos e serviços com técnicas de marketing digital, apertando seus medos e ansiedades ou sua ganância. A gente está aqui simplesmente para mostrar a casa. Entra quantas vezes você quiser. Gostou da casa? Você acha que ele poderia realmente te ajudar? Um dia você adquire um dos nossos produtos ou serviços e vai ser super bem-vindo. Mas nunca vai ter alguém assim, enchendo sua paciência para você comprar alguma coisa nossa, tá? Porque a gente quer que você entre na nossa família, família mesmo, que fique o resto da vida e feliz. Então, toma uma decisão racional de entrar e ser feliz. Que nunca você vai receber pressão da gente para tomar coisa assim, emocional que pode te deixar infeliz. Né? Mercado financeiro, quem opera melhor, opera sem emoção, sem sentimento e sempre com razão. É o nosso mesmo approach de abrir a casa todos os dias, todas as sextas, perdão, para você entrar, dar uma olhada, perguntar e tomar uma decisão feliz. Então, estamos aqui te esperando quando você quiser. Então, é isso. Lembrando também, pessoal, que quem depois vira aluno, vira membro aí da nossa comunidade, toda segunda-feira nós temos uma sala igual essa daqui, então, onde você pode vir também tirar suas dúvidas diretamente com a gente, ou seja, a partir de uma vez FICUB, sempre FICUB, que a gente sempre fala, não tem tempo de acesso ao curso e também não tem tempo de acesso aí à nossa sala VIP, tá? Então, enquanto o projeto existir aí, você vai ter acesso aí a tudo aí da metodologia. O único que tem um tempo de acesso mesmo são as ferramentas aí de acordo com o plano escolhido. Então, é isso. Ótimo final de semana para vocês. Deixa eu ver aqui. Para ver se chegou mais alguma pergunta aqui. Bom fim de semana. Bom descanso. Vai para o sítio? Vamos para o sítio. Hoje à noite ou amanhã? Eu já até achei que hoje você já ia estar lá. Mas que bom descanso para você, aproveite bastante aí. Bom fim de semana a todos, pessoal. Até a próxima sexta-feira. Obrigado, gente. Valeu, pessoal. Um abraço a todos. Valeu, tchau, tchau.